estou, Fambria Rex? Onde eu estou? O que é isso? Como eu vim parar aqui? Eu estou debaixo d'água. Como eu vim parar aqui, galera? Não! O que é isso? Eu simplesmente estava no céu e de uma hora para outra eu caí aqui. Quem sou eu, família? Meu, eu não podia andar nem nada do tipo. Opa, velho, o que é isso? Eu estou na ilha que eu tava olhando de lá de cima, mas eu me tornei um dragão. Eu não acredito nisso, galera. Eu me tornei um dragão, filhote ainda. Como isso aconteceu? Velho, eu não faço ideia do que tá acontecendo. Eu simplesmente estava no céu, como um raio de vento. E de uma hora para outra, meu sonho se tornou realidade, família. Eita. Não. Nades! Nades! Vai! Sai! São nades! E nades bem estranho, galera. Tomara que eles não venham me atacar. Olha, eles são bem estranhos, bonitos, mas estranhos. Que raça de nada é essa? Eu só conheci os tóxicos, os de gelos, os de lava também eu já ouvi falar, mas esse aqui, e eles aparentemente não são de atacar muito. Então, isso é uma coisa boa, família Rex. Galera, o que tá acontecendo é que eu era um raio de vento. E meu sonho era se tornar um dragão, mas de uma hora para outra eu vim parar aqui. Não sei com que propósito. Como isso pôde acontecer? Eu virei um dragão de uma hora para outra, velho. Só que eu sou um filhote, eu tenho que me cuidar e eu não sei como fazer. Ai, para isso, eu tenho que ter muitos cuidados. Eu sei que aqui tem fúrias e nádires. Tem a besta implacável. Meu, tem um terror. Velho, eu tenho que arrumar algum lugar para ficar. E eu tô sentindo uma coisa na minha barriga estranha, velho. Muito estranha, por sinal. Não faço ideia do que seja, mas... Velho, agora eu caí muito bonito. Eu virei um fúria muito diferente e muito bonito. Eu tenho algumas partes no corpo brilhantes, bem estranhas. Será que eu consigo soltar plasma, velho? Eu já consigo soltar plasma, família Rex. Eu já solto plasma. Só que eu não consigo voar ainda. Eu sou bem filhotinho pra voar. Oh, eu tenho costuras embaixo do peito. Ai, velho, eu tenho costuras embaixo do peito, família Rex. Ó, pra aqui, vamos tentar ver aqui. Ó. Parece que fui costurado, velho, ó. Dá uma ligada, família, dá uma ligada. Ó, pra isso aqui. Eu tenho três pontos aqui embaixo. Eu tenho que ter cuidado pra não descosturar. Opa. Tenho que ter cuidado pra não descosturar, família. Eu sou um filhote. E normalmente dragões comem filhotes de outras raças. Velho, meu olho é muito lindo. Eu sou muito bonitão, família Rex. Ó, minha mordida. Velho, será que eu consigo virar alfa já? Deixa eu tentar aqui. Não, ainda não. Ainda não consigo. Eu tenho que procurar um local pra me esconder, pra me ficar lá tranquilo. E depois descobrir qual é o meu propósito aqui, família Rex. Por que eu vim? Como eu me tornei um fúria? Como eu virei um dragão, sendo que eu era um raio de vento? Raio de vento que eu falo é um vento, família Rex. Eu tava com uma nuvem no céu e virei um dragão de uma hora para outra. Meu sonho se tornou realidade. Tem alguém correndo atrás de mim. Sai fora. Velho, eu tenho certeza que eu ouvi passos. Ufa, consegui escapar.
Então, família Rex, vamos tentar sair fora. Vamos tentar nos proteger em algum lugar, até porque tá chovendo e as coisas podem ficar perigosas por aqui. Vamos tentar descobrir juntos como eu me tornei um Fúria do Vento. É esse o meu nome. E é assim que vocês vão me chamar. Fúria do Vento. Eu ainda sou um filhote. E tenho que ter cuidado para não me machucar. Mas eu ainda não estou entendendo o que é essa dor na minha barriga. Eu estou com água na boca, mas eu não sei o que é essa dor na minha barriga. Então, eu tenho que descobrir, velho, o que é que está acontecendo. Vambora, família Rex. Vamos descobrir isso junto. Mas com cuidado para não sermos devorados, velho. Galera, galera. Ó, tem. Eita! Passa devagar. Não, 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 não. Esse Fúria da Noite, ele não é adulto ainda. Ele é filhote, ele tá machucado. Opa! Ele tá machucado. Eu não tô entendendo muito bem por quê. Mas ele conseguiu pegar um peixe ali. E eu acho que eu descobri qual é o problema do meu estômago. É fome. Ó, ele pegou e soltou. Vou pegar ele. Vai, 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 vai. Eu acho que é isso. Eu nunca senti fome, mas eu acho. Oh! Deixa eu pegar antes que ele caia na água. Vai. Pega. Não. Eita, caramba! Não, ele me pegou. Não, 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 não. Ui, família Rex. Ele me pegou, ele me machucou. Será que ele tá atrás de mim, velho? Ele é um filhote. Quase ele me pega, família Rex. Velho. Não, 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 por favor. Não. Uau, eu virei alfa. Nossa. Uou. Que é isso? Ele tá me atacando. Sai fora. Família Rex, eu virei alfa. Vocês viram? Não, ele tá me atacando. Não, não, não. Corre. Eu tenho que atacar ele. Vai, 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 vai. Toma. Isso. Consegui pegá-lo. Vai. Não. Sai. Foge, sai daqui. Eu não quero te atacar. Sai, sai, por favor. Foge. Foge. Isso. Sai fora. Não venha me atacar. Tentar fazer um círculo aqui de proteção. Velho, ele tentou me atacar. Quase, família Rex. Velho, eu consegui virar um alfa tão pequeno. Que incrível, meu. Vambora, sai, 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 sai. Velho, eu tenho que me alimentar. Eu vou aproveitar e pegar esse peixe. Ele tentou me eliminar, família. Eu tava preocupado com ele. E ele me atacou, velho. Vou pegar um pedacinho aqui. Ó. Deixa eu comer um pedaço aqui. Ó, me alimentar, família Rex, ó. Isso, come. Isso, ó. Pronto, tô cheio. Deixa eu pegar mais um pedacinho, só mais um pedaço. Que eu tô com muita fome. Velho, ó. Agora eu tô cheio. Agora sim eu tô cheio, família Rex. Velho, ele tentou me pegar de maldade. Que susto. Susto, deixa eu ver o que aconteceu com ele. Ainda bem que eu não consegui acabar com ele, que não era a minha intenção, velho. Com certeza não era a minha intenção. Mas galera, ele não era adulto, mas ele era bem maior que eu. E velho, eu sou muito forte. Que poderes são esses? Na realidade, eu quero saber qual é meu propósito aqui, família Rex. De verdade, eu tenho que ter algum propósito aqui. Mas velho, eu não vou atrás dele não. Eu acho que é um erro eu ir atrás dele. Eu vou voltar, vou ficar ali perto do peixinho, ou então eu vou procurar um local mais seguro um pouco para me ficar. Até porque vocês sabem, eu sou um filhote e tenho que descobrir como eu vim parar aqui, porque eu recebi essa oportunidade incrível de virar um Fúria do Vento, família Rex. Velho, vamos descobrir junto, família Rex. Mas deixa eu me alimentar mais um pouco aqui. Eu pensei que ele queria dividir o peixe comigo. Então ele achou que eu tinha roubado o peixe dele, cara. Opa, cadê? Eu nem sabia o que era fome. Agora eu já sei o que é fome, já sei o que é briga, já sei o que é tudo. Eu tô me saindo muito bem. Deixa eu tentar atravessar pro outro lado. Deixa eu ver se eu consigo. Vambora. Vai, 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 vai. Boa. Boa, William Rex. Vamos. Fúria do Tempo. Eita, eu acho que eu não vou conseguir não, família Rex.
E eu acho que vai demorar. Opa! Velho, eu tô muito bem! Vamos tentar de novo? Eu tenho que ter cuidado. Porque tem uma tal de besta implacável aqui. Então, eu já sei como é as coisas por aqui. Vamos embora. Velho, eu acho melhor eu voltar. Não, mas eu já tô no meio do caminho. Vamos embora, Fabrihack. Vamos tentar seguir lá pro outro lado. Ó, eu já tô perto. Eu tô mais perto que longe. Vamos tentar ir lá pro outro lado. Deixa eu ver se eu tô mais perto que longe. Até porque aquele Fuga deve ter pai e deve ter mãe, né, galera? Então, provavelmente, ele vai falar para os pais o que aconteceu e os pais dele vão vir atrás de mim. Então, como eu sou novo na ilha, ninguém me conhece, eu não tenho amigos aqui, nem familiares. Então, eu vou tentar me esconder até eu crescer mais um pouco. Tomara que não tenha ninguém aqui debaixo d'água. Muito medo. Falar a verdade para vocês, eu já consegui sair de uma encrenca no meu primeiro dia de existência como dragão. Então agora eu tenho que buscar tranquilidade, família. É isso aí. Se vocês gostaram desse vídeo e quer que saia uma série do Fúria do Tempo, deixa aí nos comentários, família Rex. E aí vamos ver a possibilidade. Se tiver muitos comentários aí, Fúria do Tempo, Fúria do Vento, Fúria do Vento, Fúria do Vento. Se tiver vários comentários aí, série Fúria do Vento, eu penso em fazer essa série para vocês, beleza? Lembrando que eu sei que a galera vai comentar. Vamos ter novos episódios da série Bebê Lendário Fúria da Noite, beleza? Então, família Rex, tamo junto. E vamos ver o que acontece com esse Fúria do Vento e qual é o propósito dele nessa ilha, família Rex. O que ele veio fazer? E outra coisa também eu quero saber: qual é aquele Nader que encontramos? É uma tribo, uma família. Tem uns 6 a 7 por ali. Então, tamo junto, família Rex. Valeu e fui. Vamos tentar voar mais uma vez aqui. Valeu, família Rex.